solidão me dá. Invento lua nova a clarear, invento amor e sei a dor de encontrar. Fernanda? É você mesma, Fernanda? Sou eu, sim. Você deve ser o... O Rubinho, Fernanda. Estou tão mudado assim? Não. Isso é... A Laurinha escreveu pra mim. Me escreveu. Dizendo que você ainda tinha muita raiva de mim. Você também tá diferente. Muitos anos de cadeia. Não, não é isso. Você nunca esteve tão bonita como agora. Você acha mesmo? Ô, moço, como é que eu faço pra pegar um carro pra ir até o hangar do seu Aníbal? Logo aqui na esquina, só encontro. Mala minha, sabe se pode pegar? Foi um prazer revê-la. Eu tô muito feliz de você não guardar raiva de mim. Não, não vá embora, Fernanda. Converse um pouco comigo. Por favor. Foram tantos anos. Vamos sentar ali e conversar um pouco. Seu Kleber! Dona Leda! Seu Kleber! O Rubinho. Ah, não. O que é que foi dessa vez? O que aconteceu com meu filho? Não, ele tá bem. Tá conversando com a Fernanda lá na praça. Ora, o que é que tem? O quê? Conversando com a Fernanda, ela já chegou. De mala e cuia. Vamos até lá, Kleber. Pode acontecer uma desgraça. Não, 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 não. Pera, pera. O Rubinho está gritando com ela. Ele ameaçou tirar a roupa. Não, não. Está lá na praça, no banco, conversando, calmamente. Então é mais sério do que eu pensava. Vamos, meu. Vamos. Vamos lá. E a Laurinha? Onde é que ela está? A Laurinha? É. A Laurinha está lá na escola. É mesmo. Que cabeça minha. Esqueci. Ela é diretora da escola, não é? Uhum. E eu sou professor de História do Brasil e História Geral. Eu sei, ela escreveu contando. Rubinho? Como é que você está se sentindo hoje? Eu nunca me senti tão bem. É o melhor dia da minha vida. É mesmo? Ah, deixa eu apresentar. Essa é a doutora e essa aqui é a Fernanda. Como vai? Prazer, Nadine. Ela acabou de chegar. Parece um sonho. Pai! Mãe! Vejam só quem está aqui. Ela não está linda? Lembra deles, não é, Fernanda? Seu Kleber, Dona Lida, como vão? Como vai? Bom, eu tive uma ideia. A Fernanda deve estar morrendo de fome. Vamos ao restaurante do seu Kleber tomar o melhor café da manhã de Porto do Céu. Por favor, Fernanda. Não, não. Eu não posso ir, não posso ir mesmo. Posso ir. Por favor, Fernanda. Café? No meu restaurante? É, vamos sim. Eu acabei de preparar. Vem também, doutora. Não, desculpa, eu tô atrasada.
Hoje tem fascinação infantil lá. Então vamos. Sabe que me deu um apetite que não tenho há muito tempo. Eu ajudo. Até logo. Até logo. Até logo, doutora. Até logo, Domingo. Tchau, sua Cleber. Fernanda. Que olha. Eu tenho que sair correndo? Correndo? Eu tenho que sair correndo? Ué. Fernanda. Fernanda. Ai, minha filha. Fernanda. Minha filha. Fernanda.